mostrar que ela aqui do lado aqui, ó. Tá tudo cheio de água. Essa aí é pra ser água. Chuva, Camaçari. Enchente, galera. A ponte ali do lado ali. O rio passando a correnteza muito forte. Aqui do lado do parque dele, né? Mostrar pra vocês o que é que acontece, né? Enchente, né? Todo ano, né? Aqui no bairro Bahia. Isso aí, galera. E aquele caso, a correnteza muito forte. Se quiser nosso canal aí, tá aqui do WhatsApp, né? Se quiser conectar aí, dá um like aí, 50, eu quero 50 mil likes pra vocês verem. Tô mostrando aqui, olha. Aí, ó. É impressionante, galera. Impressionante. Alagou a ponte. Se o cara não passou moto devagarzinho, arriscando a vida dele, né? Ele passou devagarzinho. O cara foi muito coragem mesmo, corajoso. Isso aí, galera. Valeu. Até o próximo vídeo. Um abraço.